Você me assustou com esse grito. Mas é que você estragou meu brinquedo. Foram seus pés, não? Também. E ainda os sapatos novos que eu ganhei da mamãe pata. Eu trouxe isso. Eu vou contar tudo pra minha bisavó que você estragou meu brinquedo. E que você estragou meu brinquedo. E que você estragou meu brinquedo. E que você estragou meu brinquedo. Sai! O que você tá fazendo? Eu estou fazendo uma gangorra. Vamos brincar de gangorra? Isso. Por que nós não vamos no parque aí? Eu não gosto. Tem dinheiro pra olha, olha. Meu pai me deu dinheiro pra ir com o Codines. Eu te convido também. Você vai pagar as coisas pra mim no parque? É claro. O que está fazendo? Estamos indo ao parque porque o Nhonho tem... Ai! Isso foi horrível. Vocês viram Dona Florinda? Mas não é possível. Yeah! Oi, que bateu na minha bisteta com batata. Dona Neves. Oi, o senhor. Isso ai, é meu calo. Devia se meter com alguém do seu tamanho. Uma coisa desse tamanho ai. Só se for uma mangueira ou... Você disse, Chaves? Isso me escapuliu. Vamos logo pro parque, vamos. A senhora sabe da Dona Florinda? Ah, é uma macaca de feira. Que mora no 14? Sempre anda xixando. Eu só quero saber se a senhora viu Dona Florinda hoje. Ah, não, e nem fecha isso. O senhor é o professor Girafale. Agora é que percebeu? Eu não consigo ver a altura das nuvens. Claro, a senhora já seria um sacrifício enxergar a altura dos sapatos. É. Venham testar a sua força. Paradinho, vamos lá. Vamos lá. O que se trata? Se trata de bater nisso com isso pra que isso suba até aquilo. Como assim? Não entendi. Querem testar a sua força pra ver quem é o mais forte? Ele disse pra ver quem é o mais forte, não quem é o mais gordo. Se por um lado eu sou gordo, por outro... Pelo outro lado também. Uau! Daí aí o martelo. Primeiro acerte aqui. Acertar o dinheiro. Ah. Então me dá esse martelo. Primeiro o recheio. 100 quilos. Não, dá um recheio no seu bolso. Aqui está. Ah. Não. Não, eu acertou aqui de pé. Não, você tem que acertar aqui. Minha vez, daqui. Você nem aguenta. Canana. Bota a mão aí pro senhor ver. Você tem que bater aqui. Ai. Você nem aguenta. É só uma questão de pegar o jeito. Então vai. Já levantei outro. Vai, chega. Tá bom, mas não se irrite. Pois então pega isso e bate logo. Neves, não viu se alguém veio me procurar? Já veio. Vamos pegar um ambulante. O professor Girafales. X. Ele é um... horrível. Mas então o que veio aqui foi o professor Girafales. Tinha uma cara de professor Girafales. Corpo de professor Girafales. X. Pois então com certeza era... Professor Linguiça. Ah, já. Não me interessa ficar escutando a talha. Mas já me enchi. É melhor eu ir pra minha casa. É melhor eu ir ao parque. Pois eu adoro parques. Silêncio! Vem a caixa. Explique-me exatamente o que aconteceu. Senta aí, ô. Ai, tem uma corrida que nem gosta de vir ao parque, aquela velha coroca, se parece ela. Isso me escapuliu. O que foi que você falou? Eu já não falei pra não falar assim daquela velha burrona. Dona Florinda não é nenhuma velha coroca. É uma velha magrela. Exatamente. Não. Você também. Mas qual é o eu não gosto que crianças escutem esse tipo de conversa. Falar da Dona Florinda sempre é uma coisa feia. Dona Neves, eu estranho que a senhora, em sua idade, fale assim de uma senhora tão doce, tão delicada. Principalmente delicada. Duvida. Já comprovei a sua delicadeza. Me contaram que a Dona Florinda... Te deu 3 bofetadas. Qual é o problema? Nenhum. Porque eu vou lhe avisar uma coisa. Se tocarem um bob ou cabelo, seja o que for, vai se haver comigo. Ai! Com licença. Professora, não fique com raiva.
O senhor é o professor Girafales. Não deve ficar tendo achechos de raiva. É melhor mandar a velha coroca pro inferno. Sim, eu vou mandar o quê? Tá bom, tá bom. Senhora! Senhorita! Ô, senhora, vamos dar uma voltinha no carrossel, sim. Eu na minha idade no carrossel? O que tem? O senhor veja a minha idade. Quando eu tiver a sua idade, talvez eu vá me preocupar. Está bem, vamos lá, então. Isso, vai. Isso. Eu juro que amanhã mesmo eu vou embora daqui. Ah, o parque vai embora? É, mas é claro que vai. Até que enfim. Eu que vou atirar primeiro. E eu sou o segundo, hein? Ah, eu sou o terceiro. Lá vou eu, hein? Você errou, eu sabia. Porque o Chaves não deixa ninguém se concentrar. Mais concentrado do que você já está? Você tem concentrado a toda a carne do mundo. O que será que ele quis dizer? Não, mas você me bateu. Eu só não te bato porque você está pagando tudo. Sou eu agora. É, agora sou eu. Peraí, dá licença. Dá. Você não viu o professor Girafales? E está nos cavalinhos. Nos cavalinhos? Naquele lugar onde ficam dando voltas muitos animais, lá só vai encontrar mais um que é o professor Girafales, tá? Ora, sai da minha frente. Está gostando, Dona Neves? Emoções fortes. Professor Girafales! Purina! Que milagre, senhor, por aqui. E me trazer este humilde presentinho, olhe! Ah, não gostaria de entrar para tomar uma xícara de café? Eu gostaria de subir aqui! Cuidado para não cair, hein? Acessa! Guimarães! Trincheiras cada dia mais e mais! Eu vou lhe ensinar como vai manejar isso aqui. Você vai colocar essa mãozinha aqui e... Ah, essa fica... Essa pôs aqui já, gente. E essa é aqui, não é? Essa já tá aqui. Sim. Ai! Tem que... Era só segurar e apertar aqui, assim, ó. Gosta de parques, Dona Florinda? Me fascinam.